Olá pessoal do canal, bom dia aí para vocês. Estamos novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com a armadilha que ela é para ser armada com seva. Você arma a seva, aí depois você vai e coloca a armadilha e arma, tá bom pessoal? Com isca, com milho, com alimento, você arma num local propício onde tenha muita caça. Aí você deixa desarmada, que é para caçar ela se sentir à vontade e ficar comendo. Quando a caça tiver mansa, você vai lá e arma. Ou também você pode estar armando ele no carreiro, ó. Na carreira do animal, viu? Chamado carreiro, trilha. Onde a caça se locomove, onde ela passa. Quando ela vier correndo, ela vai pisar. Ou então como alimento aqui que eu botei para atrair. E essa armadilha, pessoal, ela é multifuncional. Você também pode estar colocando uma linha, ó, uma corda mais fina e usando arroz, milho, para atrair pássaro. Ela também pode ser armada para pegar pássaro. Você só vai colocar uma corda mais fina, viu? Uma linha. E aí você pode estar utilizando para pegar todo tipo de pássaro: nambu, juriti, rolinha, pomba e vários tipos de pássaro, tá bom, pessoal? Inclusive jacu. Ou usar para javali, capivara, paca, cutia, bota milho, ou tipo de alimento. Quando a caça vier, pessoal, ela vem com muita fome, ela vai chegar. Uma hora e outra ela toca aqui o focinho, ou pisa, e o laço fecha sobre sua pata. E se for pássaro, ele vem andando aqui, ele vai assentar aqui, pisar. Quando ela pisar, for uma rolinha, um jacu, você deixa armado bem sensívelzinho. Quando pisar, o laço fecha. De qualquer forma, você terá uma caça para sua sobrevivência ou para a subsistência da sua família, se assim você não tiver alimento. Porque nós sabemos que no Brasil a caça predatória de animal silvestre é crime, tá bom, pessoal? Só faça isso em caso de sobrevivência, em que você não tem alimento para suprir sua necessidade de proteína, tá bom, pessoal? Mas como sempre eu gosto, pessoal, eu vou fazer dois desarmes para vocês comprovarem a eficiência dessa armadilha, tá ok, pessoal? Agora eu vou fazer para vocês verem, tá bom? Vou botar aqui o milho, para não restar dúvida, ó. Se tiver com milho ou mandioca junto. A caça, quando vier, ela vem com fome, pessoal. Quando ela vier, ela vai ver o alimento, vai comendo aqui. Uma hora ou outra vai tocar aqui, ó. Quando ela tocar, veja o que que vai acontecer, ó. Tá viu, pessoal? Com muita facilidade aqui você tinha pego uma caça. E assim podendo se manter vivo em uma floresta, em uma selva. Então, a armadilha é muito boa, eficaz, pessoal. Tanto para javali como para capivara, cutia. Vamos fazer o segundo desarme, pessoal. Você vai pegar aqui, ó. Com cuidado, ó. Você pega aqui, coloca, ó. Vai puxando o gatilho com calma. Puxou, coloca aqui a peça, ó. Caixa bem encaixadinho, ó. Vai puxando, ó. Olha lá. Deixa bem na pontinha mesmo, pessoal. Olha aí, armou. Agora você vai pegar o laço, ó. Vai colocar aqui. Deixar aqui no jeito, ó. Armadinho. Agora eu não vou botar milho não, pessoal. Vamos fazer a suposição agora que seja um pássaro, viu? Aqui, deixar papar. Só o arroz e o milho. Vai ser assim, ó, pessoal. O pássaro vem aqui, ó. Comendo, ó. Tá vendo, pessoal? Com muita facilidade aqui você tinha pego uma caça. E assim poder se manter vivo em uma selva, em uma floresta. Então eu espero que vocês tenham gostado dessa armadilha, pessoal. Que vocês compartilhem. Não se esqueça de dar aquele like pra gente, o joinha. E continuar nos acompanhando, que é muito importante para o canal criar conteúdo para vocês. E até a próxima, pessoal.